Um bom dia a todos. Agradeço a presença de todos vocês. Vamos iniciar mais uma atividade de karatê. Espero que vocês gostem das atividades e continuem enviando as atividades propostas depois no WhatsApp também, tá? As atividades que a psicóloga passa no final da aula de hoje, das aulas anteriores, quem ainda não fez, ainda dá tempo de mandar, tá bom? Vamos iniciar então hoje com o aquecimento com os instrutores. Bora lá? Bom dia, pessoal. Bom dia. Vamos lá na posição de Musubidachi para fazer o cumprimento inicial. Vamos lá? Ready? Isso. Vamos dar início, então, ao nosso aquecimento, tá? Vou abaixar aqui um pouquinho para vocês poderem enxergar. Tá? Vamos lá, ó. Com os dedos dos pés. Vamos lá? Ichi, ni, san, yon, wo, rogo. Isso. Agora aqui de lado, ó. Ichi, ni, san, yon, go, rogo. Aí, agora estende o pé aqui assim, girando. Ichi, ni, san, yon, go, rogo. Pro outro lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku. Aí, agora o outro pé. Ichi, ni, san, yon, go, roku. Agora o outro lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku. Aí, agora nós vamos juntar os pés aqui. Junta os pés, coloca a mão no joelho e semiflexiona. Vamos lá, ichi, ni, san, yon, go. Aí, agora, na posição de Musubidachi, assim, ó, com o pé separado, a mão na cintura, desce agachando. Ichi, ni, san, yon, go. Aí, agora separa o pé assim, isso, calcanhar no chão, a ponta do pé para cima, semiflexiona o joelho e segura lá embaixo. Ichi, ni, san, yon, go. Aí, agora troca de lado, yon, ichi, ni, san, yon, go. Isso. Mão do lado do corpo assim. E os pés abertos na abertura do ombro. Descer alongando. Aqui, ó. Ichi. Um, dois, três. E volta lá para trás. Ni. San. Yon. Go. Pro lado agora. Ichi. Pro outro lado. Ni. Pro outro lado. San. Yon. Go. Aí. Agora vamos fazer o raquen. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora dois juntos. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Agora, de lado. Ichi, ni, san, yon, go, roku, nana, hachi, kyu, ju. Dois juntos. Ichi, ni,
san, yon, go, lok, nana, hach, kyu, ju. Vamos levar para frente. Ich, ni, san, yon, go, lok, nana, hach, kyu, ju. Agora para trás. Ich, ni, san, yon, go, lok, nana, hach, kyu, ju. Agora é outro lado. Ich, ni, san, yon, go, lok, nana, hach, kyu, ju. Agora vamos fazer movimento de pescoço. Olha para baixo e para cima. Ich, ni, san, yon, go, lok. Agora de lado. Ich, ni, san, yon, go, lok. Agora vamos tombar. Ich, ni, san, yon, go, lok. Agora vamos fazer circular. Ich, agora volta. Ni, san, yon, go, lok. Uma subidate. Le. Peguem a cadeira. E a gente vai fazer exercício na cadeira, tá bom? Pode sentar. Vamos lá. Primeiro vamos começar dando uma alongada. Segura aqui no lado da cadeira. Imprima o pescoço todo lado. Apoia aqui o lado da orelha e mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volta. Agora segura no outro lado da cadeira. E vai inclinar o pescoço para o lado contrário. Apoia a mão e mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Traz as mãos aqui, ó, do lado da orelha. Fecha os cotovelos aqui, ó, na frente. E agora vai olhar lá para cima, ponta os cotovelos lá para cima, ó. E mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Voltou. Agora a mão vai aqui atrás. E olha lá para o chão. Fecha os cotovelos. Mantém mais uma vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volta. Agora a gente vai levar as mãos lá em cima, ó. Fecha e volta aqui do lado. Leva as mãos lá em cima, fecha. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa um pouquinho. Uma mão vai apoiar aqui, ó. Aí vai inclinar pro lado, pro outro lado. Relaxa um pouquinho o braço. Solta o braço. Vamos fazer esse movimento, ó. Movimento circular com o braço. Primeiro para fora. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora para dentro. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora inclino o tronco do outro lado.
Solta o braço, relaxa. O tronco sempre reto, tá? Não pode se curvar. Solta o braço. Movimenta. Cinco pra fora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Agora, cinco pra dentro. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Isso. Agora a gente vai só flexionar os braços. Dobra e estica. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora a gente vai dobrar o cotovelo aqui em cima, ó. Vai esticar ele lá em cima e dobrar lá atrás novamente. Estica o cotovelo, lá pra cima. Dobra lá atrás novamente. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Só um pouquinho, relaxa. Agora, cinco na outra perna. Dobra a perna em cima da outra. E volta. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Agora a gente vai levantar bem o joelho, ó. Põe o pé aqui em cima, ó, na ponta da cadeira. E abraça o joelho. Segura aí. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Para quem precisar, é mais fácil, ó, pegar aqui por baixo do joelho. E trazer a perna até aqui, ó. Aí agora abraça. Agora outra perna. Mantém. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Voltou. Põe o joelho no chão. Agora a gente vai fazer assim, ó. Vai levantar as pontas dos pés do chão e depois vai levantar o calcanhar no chão. Vai subir a ponta do pé, aí desce e sobe o calcanhar. Todo mundo tá conseguindo ver? Vou fazer de lado, ó. Sobe as pontas dos pés do chão, ó. E volta, sobe o calcanhar. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora eu vou dificultar um pouquinho mais. Vai levantar e sentar na cadeira. Leva os braços para frente, ó. Levanta e senta. Levanta e senta. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Para terminar, vamos puxar o ar, levanta o braço para cima, puxa o ar. E solta. Puxa o ar. E solta. Mais uma vez.
Voltou. Isso aí, gente. Hoje é isso. Agora vamos continuar com o karatê. Aqui, pessoal, ó, levantando o joelho, ó. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Jo. Agora vamos cruzar. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Jo. Agora vamos fazer mais dele. Chute de frente. Vamos guardar nome em japonês, tá bom? Mais dele. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Jo. Agora é o outro lado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Jo. Agora vamos fazer tsuki alto, que chama jodanzuki. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Ju. Defesa alto. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Jo. Agora vamos fazer defesa médio para lado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Ju. Agora vamos ficar hanshikodachi. Vamos fazer defesa abaixo. Ichi. Braço de cima que desce. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Ju. Agora vai fazer defesa abaixo de lado, que usa no kata. Ichi. Ni. Olha para o braço. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyo. Ju. Vamos fazer defesa médio. De mão aberta, que só dobra. Dedo polegar. Vamos? Ichi. De lado. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana.
Ju. Muito bem. Mussolidati. Lê. Vamos lá, pessoal. Vamos iniciar aí o Kata Taiti. Vamos lá. Todo mundo na posição de Mussolidati para fazer o cumprimento. Ei. Aí. Yoi. Separa o pé. Vamos sair pelo lado esquerdo, tá? Vou fazer de frente para vocês me copiarem, mas sai pelo lado esquerdo. Vamos lá? Ich, defesa alta. Passo e soco. Ni. Isso, agora para trás, redução. Ich, defesa alta. Passo e soco. Ni. Agora para trás, defende. San. Isso. Agora para o meio, hein? Olhando para o meio agora, hein? Defesa alta, it. Isso. Passo e soco alto, ni. Agora passo e soco médio, san. Isso. Agora baixa, soco de lado. Yon. Isso. Agora o pé que está atrás cruza. Ele vai cruzar aqui e vai defender para o outro lado. Defesa alta, it. Isso, passo e soco, ni. Aí, agora recua defendendo. Isso, agora pro outro lado. Pitch, defesa alta. Passo e soco, ni. Isso, agora recua defendendo. San. Aí, agora a gente vai pro meio novamente. Pitch. Passo e soco alto, ni. Passo e soco médio, san. Passo e soco de lado, yon. Aí, pessoal. Agora a gente vai cruzar, cruza o pé, defende para o outro lado, ich. Isso, ni. Passo e soco, san. Defesa. Aí, agora para o outro lado. I, I. Aí, agora defende baixo. San. Yame. Nós fizemos o kata taiti completo. Vamos cumprimentar? Bem? Oi, gente. Pode sentar, abrir o microfone. Oi, Bárbara! Oi. Bárbara, minha medalha! Eu vi essa medalha. Tá com ela ainda, né? É. Gente, primeiro vamos dar as boas-vindas para a Isabelle. Ela está participando hoje, a primeira aula dela. Então, Isabelle, seja bem-vinda, tá bom? Espero que você goste das aulas. Vamos dar as boas-vindas, gente, para a Isabelle. Bem-vinda, Isabelle. Bem-vinda, Isabelle. Espero que vocês gostem das atividades, tá bom? Bem-vinda, Isabelle. Bem-vinda, Isabelle. Oi, Isabelle. Tudo bem? Bem-vinda. Oi, Alex. Tudo bem, Alex? E aí? Aê, rapaz. Beleza? Beleza? Já. Olha meu cabelo, acordei, ó. Olha, tá bonitão, Alex. Então, gente, vamos lá. Hoje eu não vou passar atividade, vamos conversar um pouquinho. Eu quero saber de vocês... Eita. O que vocês estão achando das atividades que eu tô passando? Qual foi a que vocês mais gostaram? Ah, eu gostei da chuva, da boneca... Da última que eu passei, das perguntas. É. Tá. Fernanda, pode abrir o áudio. Jaque, você também. Seu áudio tá fechado. Pronto. Agora abriu. Ui. Quem mais quer falar? Qual atividade que gostou mais? E da boneca.
tá? Da pergunta. Por causa do exercício. E qual, esse, Max? Exercício. Não, então, mas das atividades que eu passei para vocês, qual vocês gostaram mais? Eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo. Gosto de tudo. Eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo, Bárbara. Que bom, né? É. Dalton, Alex, se vocês quiserem falar. Oi, Vitória. Eu também gosto de tudo. Ah, copiando o Max, né? Ah, o que vocês preferem? Fazer um desenho ou montar um brinquedo de novo? Desenho. Fazer o desenho. Desenho. Cada um vai desenhar sua brincadeira preferida, então? Sim. Isso. Sim. A bola, está a bola. Eu vou desenhar... Barbie, você falou. É. Agora vai ter que desenhar a Barbie. Ah, quero ver. Então, ó. Da semana que vem, eu ainda vou pensar o que eu vou aprontar. Lá vem a forma do E vocês façam um desenho da brincadeira preferida de vocês. Tá. Mas eu quero um desenho bem caprichado, hein? Sim. Tá. Certo? Certo. Quem escolheu a bola aí pode fazer uma bola bem bonita. O Dalton escolheu o carrinho, o trenzinho. Então, eu quero um desenho bem bonito. Tá, Isabelle? Você escolhe uma das coisas que você mais gosta de fazer e desenha. Combinado, gente? Corintiano? Corintiano? Não, caminho do Corinthians. Nem vou falar sobre isso. Essa parte eu pulo. Ah, gente, alguém quer falar mais alguma coisa? Não. Então eu quero desenho bem bonito. E semana que vem eu penso se eu vou fazer alguma coisa diferente ou não com vocês, já que vocês não me deram ideia. A ideia vai ser minha. Depois não reclamem. Eu dei a oportunidade, hein? Eu não reclamo. Tá bom? Então vamos ficar de pé para a Lúcia e para o Sansê e Rodolfo terminarem a aula. Olá, pessoal. Encerra a aula. Cumprimento no subidade. Posição todo mundo. Ei? Ei? Sim. Isso. Aí, pessoal, bom final de semana para vocês. Um bom feriado. E tchau, antecipado, feliz Dia das Crianças para todos. Tá bom? Gente, final de semana. Gente. Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Tchau. Tchau. Tchau, César. Tchau. Tchau.